Pessoal, se vocês verem aqui, ó, a nossa massa, mano, mostra aqui, ó. É que eu fui colocar o orégano, joguei o orégano pra tudo quanto é lado, mas não tem problema na massa, tá? É limpinho, não é sujeira, não. Mas daí a dona de casa fala, tá esquisito essa massa aí, hein? É, orégano, minha amiga. Orégano. Pessoal, nós estamos esticando essa massa, mas é importante você saber como é que nós preparamos ela. Vamos acompanhar então como é que foi o preparo da massa, então. Acompanha aí. Olha só, nós vamos fazer aqui uma receita cavalar. Então nós temos aqui 1 quilo de farinha, o fermento, tenho água, tenho açúcar, ó. O açúcar, misturo também. Aí eu vou colocar o meu leite morno. Tá até quentinho, ó. Meus ovos, tenho 4 ovos. E vou mexendo, ó. Nenê, faz uma gentileza pro João. Jogar esse leite, o azeite, pode pôr o leite, aí, bacana. Pode pôr o azeite também. Pessoal, a Eliane colocou mais farinha e ela bateu pra mim porque eu não posso fazer exercício por causa do meu coração, rapaz. Isso o Dr. Bugarelli falou mesmo. Então vamos fazer o seguinte, a massa agora vai descansar. Depende do clima, hoje o clima tá bom, uns 30, 40 minutos ou até 1 hora. Não tenha pressa porque nesse momento é muito importante. Então faz o seguinte, só um pouquinho que daqui a pouco vocês vão ver cada pizza deliciosa que nós vamos fazer. Beleza? Só um pouquinho então. Pessoal, a massa, vou deixar ela bem fininha, entendeu? Olha que maravilha que ficou. E vou fazer essa pizza, nós vamos fazer ela doce. Porque tem muita gente que gosta, eu particularmente, depois que os médicos proibiram que eu coma doce, eu não paro de comer doce. Então, é comigo mesmo a pizza doce, ó. Vamos colocar aqui, ajeitar a nossa massa, ó. Daí, olha só. Ou coisa que não engorda, que é o leite condensado, não engorda nem um pouco. Agora vamos colocar queijo. É, eu antigamente não gostava de pizza doce, mas depois bastou a experimentar. Oh, foi fantástica essa união. Até fica um abraço aí para todo mundo que gosta de pizza, que dizem que, ah, o paulista que gosta de pizza. Não, todo o Brasil todo gosta de pizza. Pode comer pizza tranquilo que não tem problema nenhum. E outra, a criançada adora. Essa banana parece que foi a guerra. Não tá muito bonita essa banana, não. Então vamos fazer o seguinte, ó. Um pouquinho, não gostei muito da textura dessa banana. Então vamos fazer o seguinte, um pouquinho só de banana, que também mal não vai fazer, mas ó, ela tá verde, né? Vamos assá-la então aqui, ó. Vamos fazer um pouquinho de banana, a gente coloca o morango, olha que bonito o morango. Eliane, vamos achar, sabe o quê? Canela, querida. Vamos achar canela. O mano pediu chocolate aí, mas a gente tá sem chocolate hoje, meu filho. Mas não tem problema não, que nós vamos providenciar uma canela, hein? Canelinha, rapaz. Não é aquela canela depois do joelho, não. É canela mesmo. Canela de comer, tá? Falando nisso, sabe?
Você que tá acostumado a dar canelada e que nada, rapaz. Dá amor, dá carinho, sabe? Tudo que você der, você vai receber, entendeu? Ó, olha que maravilha. E agora, retorna aquela confusão lá, Eliane. Ó, vamos fazer bem fininho. Minha senhora, esse aqui fica para a senhora. E falou assim: ai, eu não sei se eu devo comer. Minha senhora, come só um pouquinho. Ó, quem gosta, vamos pôr só mais um pouquinho de canela, ó, fica gostoso, rapaz. Olha que maravilha! Ave mãe, ah, olha que delícia, pessoal. Essa aqui fica dedicado a todo mundo que gosta de doce. A todo mundo que se autoriza a comer um pouquinho de doce. Às vezes é melhor ir para academia, mas se autorizar a comer um docinho, hein? Vamos fazer o seguinte, forno, rapidinho, vai ficar uma delícia. Só um pouquinho. Seu Neri, nós estamos aqui no Rafaim. E me diga uma coisa, o que tem ali, seu Neri? Guichê de legumes? Tem guichê de legumes. Sanduíche de milho, escondidinho de carne seca. Olha, escondidinho, mano, escondidinho de carne seca, dá uma olhada aqui, ó. E tem um empadão de frango. Bom, então quer dizer que tem doce e salgado também, senhor? Isso, doce e salgado. Então faz o seguinte, mano, ó. Nós estamos em excelente companhia aqui, ó, mas vamos continuar com pitadas do tempero, que isso aqui é gente boa. O Hospital de Olhos de Cascavel é referência em oftalmologia do sul do Brasil. Ligue 45-2101-4242 e agende sua consulta de segunda a sexta até às 10 da noite e sábado até às 18 horas. Acesse www.hospitaldeolhos.com.br e conheça as últimas novidades em oftalmologia. Hospital de Olhos de Cascavel, soluções em oftalmologia. Fone 45-2101-4242. Saber faz bem. É a catarata que mais cresce no Brasil. O único tratamento é cirúrgico, com extração do cristalino. Usamos facoemulsificação por ultrassom. Ela aspira o cristalino por uma abertura muito pequena. Substituímos por lentes intraoculares que se desdobram, voltando ao formato original do cristalino. A cirurgia de catarata costuma ser rápida, sem pontos e sem dor. Hospital de Olhos de Cascavel. Soluções em oftalmologia. Pessoal, olha só, pizza doce, olha, eu faço qualquer coisa. Antigamente eu era finão, magrão, tá, todo saradão, não gosto muito de doce, vai ficando velho,
O doce parece que vai ficando mais gostoso, e agora que eu sou proibido de comer doce, é ela. Olha que delícia, mano. Olha que delícia a nossa pizza, docinha. Olha que maravilha. Vamos ver se ficou legal. Tá bem grudado, hein? Ih, não, vai dar certo aqui, ó. Pera aí. Opa! Olha só, vou deixar aqui assim, ó, mano. O pessoal pediu, os meninos pediram pra eu não tirar, pra não desinformar, mas ela fica meladinha assim. Mas o recado é o seguinte, que não falte comida nem o que beber pra ninguém. Que não falte paz no seu coração, mas saúde pra você comer. E olha, vai fazer os exames lá. Eu fiz os exames, não posso comer doce, mas que eu vou comer esse pedaço aqui, eu vou. Então faz o seguinte, que dê tudo certo pra todo mundo, que no próximo Pitadas a gente tá aí com mais um carinho e com mais uma receita fácil. Legal? Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Walk on line. Yeah, you do the walk.